Aí já tem surpresa pra você, Alexandrina. Menina, cadê aqui? Então, Alexandrina, porque você sempre faz muita comida e eu acho que a sua tábua é pequena. É de casa de boneca, né? Nossa, então eu resolvi caprichou. Trazer uma grandinha pra você. Cara. E aí, você gostou dessa? Gostei. Nossa, mãe do céu. Não é muito pesada? Essa é reforçada. Essa daqui é reforçada, só que é parecendo as tábuas que o seu Pedro fazia, era assim. Era grandona era assim? Era grandona assim. Porque se você quiser, dá pra tirar um pouquinho e ela fica mais fininha. Tá não, bom assim? Tá ótimo. Não, tá. Mas essa é pesada assim que é bom, porque ela não sai do lugar. Você vai cortar as coisas, mas ela não sai do verdade, lugar. Verdade, tá certo. Ela tem peso, né? Beleza. É, beleza. Nossa, mãe do céu. Agora é o doce? É, agora a gente vai fazer o doce, porque o doce também demora. Mas nós não tá com pressa. Ninguém tá com pressa. Isso é o genipapo que nós já pegamos no sábado, né? Que eu peguei? É. Não, faz tempo. Olha o cheiro, que delícia. Me dá vontade de comer. Não estragou, né? Não estraga. Dá vontade de comer assim. E tem gente que come isso? Come? É. Poxa, na Bahia a gente comia isso aqui, mas só que diz que a gente fica um pouco tonta. Ah. Por causa que disso aqui era os índios que comia porque não tinha... Não tinha pinga. Não tinha pinga e comia isso aqui. Mas comia com açúcar, não? Não, vocês puro. Comiam? Puro? Puro. Vamos lá. Vamos lavar o genipapo. Depois vai ter que tirar essa... Esse pretinho. Essa casca aqui, ó. A casca de fora. Aham. Uhum. Ah, aqui, tá. Ó. Pra ficar só o branquinho. Pra ficar só o branquinho. Tá certo, entendi. Olha que cheiro. Muito bom, né? Eu adoro esse cheiro. Lembra a Bahia. Saudade da Bahia. Claro. Saudade da Bahia. Ô, Alexandrina, tanto pra bala quanto pro doce, ó, é o mesmo processo. É, tem que tirar. Tá vendo que ele tá cheio de terra. Tá. É, eu peguei do chão, né? É, peraí, mas... Então, o genipapo bom é o que cai, né? É, mas se pudesse tirar assim, ó, ele aproveitava mais, tá vendo? Se pudesse tirar assim, como você fala? Assim, inteiro. Ah, inteiro. Porque claro. Lá a mulher que a dona assim, ah, ela tirava inteiro, ela mandava tirar inteiro pra não encher de terra, pra não precisar lavar. Tá, mas é que esse genipapo eu peguei assim, ele já tava no estado terminal, viu? É, já tava terminando. Não, assim, ele tá. Já tinha sido pisado, os bichos tinham comido e tudo. Não tinha outro, né? É. Se não tem outro, vai esse mesmo. É. Que bom que a gente achou, né? Que bom que achou, né? É. Alexandrina, isso vendia no comércio lá, não? Vende. Vende lá? Lá vende. Na feira vende. Vende porque todo mundo usa, nossa, né? Nossa, todo mundo usa. Aqui não tem, aqui no sul aqui não tem não. Essas coisas. Não, mas lá vende. Lá tem uma feira, menino, que vende até preá na Nova Sul. Preá? Preá. Pra fazer, você pra comer? Você nunca viu preá? Pra comer? Eu sei pra comer. Preá. Aham, come aquilo ali. Olha. Eu comi muito. Mas a turma caçava ou era criado? Caçava. Caçado, né? Aham. E hoje acho que não pode mais. Ah, pera. Hoje em não Nova pode. Sul pode. Em Nova Sul pode, porque quando eu fui lá tinha uma feira. E ainda tinha preá. Ainda tinha. Lá pode. É, mas... Aqui em São José que nada pode. O aqui que não... nada pode. Aqui o que não, é, não pode, pode, né? É assim. O que não pode, que pode aqui? Então, o que não devia poder, pode. Aqui tem coisas que não devia. E o que você acha que não devia poder que tá? Negócio de droga, essas coisas. Ah, podem. Negócio de droga, mas pronto, isso aí pode. Inteiro, né? Agora que matar os bichinhos pra comer, eu matava aquilo ali. É. Eu, ó, eu acabava, fazia assim, tipo um buraco aqui. Colocava uma tábua aqui assim, quando eles entravam, caía ali dentro. Tipo, mas o que, que você botava no buraco? Alguma isca pra ele? Não, só coisava assim. Quando eles desciam pra ver se tinha comida, daí eles caíam ali dentro. Ah. Eu ia lá e catava. Mas e esse buraco já era um buraco de comida? De ter comida? Assim? Não, eu cavava. Eu você cavava um buraco? Fazia. Ah, eles gostam de fuçar, né? Aham, eles gostam de fuçar. Tá. Aí eu montava assim, tipo uma armadilha. Colocava uma tábua ali, na hora que eles desciam assim, a tábua fazia desarmava, tudo. Plef. Desarmava e eles caíam. Aí você já tinha jantar? Ah, já tinha jantar. Você caçava outras coisas também, não?
É, matava aquelas rolinhas pequenininhas, eu matava de badog. De badog? De badog. Ah, igual esse que tem aqui. Aham. Tá certo. Eu matava isso aí. E as rolinhas você fazia como? Que jeito que era? As, limpava elas e colocava no sol pra secar. Ah. Espetava num bocado de espetinho. Botava no sol pra secar? É. Nossa, daí, já não tem carne aquilo. Já não tem, mas ainda secava. Assim. Ainda secava. É, é. Você... Nossa, mas é uma delícia aquilo ali. É não tem carne, mas é uma delícia. Não tem carne? Não tem carne, mas é. O que tem de carne é gostosinho. O que tem já é gostoso. Agora... O povo vai cair matando você. Nossa, Alexandrina matava bicho. Matava. Matava rolinho. Matava, né? Que é verdade, tem que dizer, né? Então, mas a mulher que me criou, ela falava assim. Eu não tenho jeito, porque ela é triste. Ela não achava ruim isso não, né? Não, isso aí não. Só que ela falava que eu parecia moleque macho. Ah, é? Fazia as coisas de menino. Assim, tinha uma... Sabe uma capanguinha? Eu colocava uma capanguinha assim de pedra aqui, pendurada, e saía com um negocinho desse, ó. Tchum, tec, tec. Tec, tec. Voltava com uma dúzia de rolinha. E voltava com uma dúzia de rolinha. Caçava outros pássaros também, não? Não, achava nambu. Nambu, nambu é maiorzinho, nambu, né? Nossa, nambu é maiorzinho. É. Eu só nunca comi pombo. E pombo não? Isso e que eu ia perguntar. Não. Lá na Bahia não tem pombo. Não? Por não que tinha, será não isso? Sei. Não sei por quê, mas lá na Bahia tudo tinha canto pombo, tem não. Pombo, né? Mas lá na Bahia não. Olha só. Lá em codorna, chama codorna, nambu. Uhum. Essas coisas assim. Eu já comi aquele calango. Calango, é. Jiboia, tudo eu já comi. Gente. Jiboia? É, jiboia. Aquela cobra? Aquela cobra. Mas não foi você que matou? Não, meu pai matava, dava pra gente comer, a gente comia. Você limpava a jiboia? Eu limpava. E é uma delícia. E é, deve ser gostoso, nossa, né? Nossa, é uma delícia. E tem muita carne ali, né? Muita, muita carne. Dava gato pra do dias, mato, né? Eu já comi. Gato do mato? Uhum. E é gostoso o gato do é mato? É gostoso. É. Muito gostoso. Olha. Tudo isso a gente não. Comia lá. Então, você tá tirando agora a casquinha, eu tô né? Essa casquinha, olha. Aquela parte mais escurinha, parte escura, preta, é, né? É, olha. Tá. Pra ficar só assim branquinho. Fica só branquinho. É. Tá bom. Tá vendo? Vai demorar, mas a gente tem que tirar. É que hoje eu não trouxe cavalete aí, pô, senão eu ia te ajudar de você novo. Você tá vendo como é? Olha. Ah, você espreme ele? Não, eu vou ter que tirar metade da água. Aqui já vai saindo a água. É. Então agora eu preciso de uma faca, Alexandrina. Vamos lá, porque... Agora eu vou entrar em ação também. É, o povo gosta de me ver trabalhando. O negócio aqui tá lento. Tá lento. Tá. Tá na velocidade da Bahia, não? Não, não. Tá muito lento aqui. Não tá na velocidade da Bahia, não. Olha o cheiro. Gente, dá vontade de comer isso. Dá vontade de comer, gente. Na hora que sente esse cheiro... É por isso que os índios gostam disso aqui. E isso aqui é... É, tem muita proteína, é bom pra anemia também, viu? É? É. Gente, quem não conhece o cheiro do jenipapo, cheiro tem que sentir, porque que é muito bom. É muito. Eu vou experimentar. Experimente, mas... É bom? É gostoso? Tô falando com você, é muito mas... gostoso. É bom, é não, bom. Não vai comer mais não, porque você não vai comer tudo. Não, é que eu como um pouquinho. Gente, que coisa boa. Eu pensei que era um negócio azedo, mas não é. Não, não é muito bom. Delicioso. Você sabe o que eu tava lendo? No pessoal na internet aí também. Os índios faziam uma tinta com isso aqui. Com isso aqui, diz que é. É, fica preto. Uhum. É, é. Eu não sei como que é, se eles fazem um pó com isso, deixa seco. Da madeira, né? Não, é da fruta. Da fruta eu mesmo? Acho que é da fruta, é. Agora eu não vi. E aí diz que eles pintam o corpo de preto e dura uma semana, duas semanas. Ah, é? Com isso aqui? É. Nossa. Vocês usavam pra mais alguma coisa isso aqui não, lá? Não, a gente fazia muito doce. Licor muito e doce, licor. Né? É. Tempo de... Porque lá tem muito... Assim, em junho, né? Ah. Tem muita fogueira. E é o tempo então, do... Então é o tempo do... Fazia as bebidas diferentes. Fazia as bebidas diferentes. Quentão então, também? Uhum. Muito e muito licor. Muito licor. E você... Espreme isso aqui também? É, só dá uma espremidinha pra sair. Então quando essa era assim... Boa. É. Nossa! No tempo da dá fogueira, dó isso aqui jogar fora. É. Na fogueira? Gente, é muito bom. Vai ficar bêbado. Na fogueira, tinha que ter licor, muito licor de jenipapo.
Isso, o caldo aí já parece o licor. Já parece o licor. Já é. É. Será que é isso que os índios bebiam? É isso que a gente, que os índios bebiam, né? Gente, coisa boa. Tô falando, eles colocavam. Fruta mágica essa. É. Lavou a mão, né, tio? Você tá se premiando o negócio aí? Pode ser. Eu não sei, eu lavei a mão, Alexandre? Não lembro. Não lembro mais. Mas vai no fogo, não, isso vai no aqui. Fogo, vai no vai fogo. Cozinhar muito vai bem. Vai matar todos os bichinhos. Você já pensou? Não, né? Vai muito. Esse maldonido também morreu amigo dele. Ó, se você for terminar aí, você me fala. Aham. Você fez essa tábua lá em São Luís? Não. Fez aqui em São Luís? Não, eu pedi para um homem fazer especialmente para você. Nossa, que eu fui num lugar que o cara mexe com madeira. Uhum. Daí eu falei para ele que eu queria uma tábua assim. E falei que era para dar de presente para uma amiga minha. Daí ele fez essa. Gente. E ele me deu, nem comprou. Olha. Mais legal ainda, né? Nossa, mas você... É. E ele que manda, que muito obrigado. Muito obrigado, né? Tava, vou dizer. Vamos tirar aqui assim. Então, isso aí é pro doce. Isso aqui é pro... isso aqui é pro doce. Eu vou tirar, vou ver se... Você já tá cortando nos pedacinhos? Como já, que é? Eu vou ver se eu consigo cortar aqui os pedacinhos. Ah, você quer cortar bonitinho, igual a dona Cinha fazia. É, mas não vai dar pra... Eu vou cortar aqui as tirinhas, tá as vendo? As tirinhas, tá. Oh, mas é outra coisa filmar nessa tabuna aqui, viu? Nossa, mãe do céu, menina. Pra cortar também é, né? Nossa, essa tábua veio divina. Pro doce você vai fazer calda também ou joga o açúcar aí dentro? Como eu jogo o açúcar aqui dentro. Joga o açúcar e vai apurando. Eu ponho tudo pra cozinhar. Mas essa panela aí não é pequenininha? Não, eu vou ver o tanto que vai dar, né? Esse daqui. Ah, porque tem a bala também, uhum, né? Então a bala você passa no moedor, isso aí? Eu vou passar, vou ver se eu consigo, depois que cozinhar. Ah, você vai cozinhar eu primeiro. Vou cozinhar primeiro. Deixa eu ver onde tá. Deixa eu ver se eu acho uma cortiça mais boa. Mais boa? Tem vários tipos aí, tem umas velhas. É, tem vários modelos. Tem três modelos de cortiça aí. É, eu tô vendo aqui mesmo. Você tá atrapalhando o filme do filho. Atrapalhando o filme. Eu já acostumei que a casa da Alexandrina tem sempre gente, tem Nossa, sempre barulho. Aqui, menina. Não dá pra querer Pelo que seja amor de Deus. Silencioso onde? Aqui, né? Não, ontem, você vê ontem. Ai, tinha dois carrinhos ali de bebê que eu digo, meu Deus, por que, que essa casa vive assim cheia de gente? Não é, porque eles percebem que aqui é bem recebido. Aqui é. Desde o seu Pedro vivia assim, cheia de gente. Desde o seu Pedro, né? Desde o seu Pedro morreu e continua assim. O seu Pedro disse assim, minha casa ainda continua cheia de gente. Minha casa, minha gente. Minha casa, minha gente. Ah, beleza, mas tem que tirar isso aqui. O rótulo? O rótulo. Muito feio de rótulo. Eu tiro, ué. Ó, já tá dando água na boca esse negócio aí. Já. Todo tempo que a gente tá trabalhando com eles, dá água na boca. Eu vou colocar uma caneca de água aqui pra fazer. Isso aí pra quê? É pra cozinhar? Pra cozinhar o... É pra bala ou pro doce? Pode ser pra qualquer um. Ah, os dois tem que cozinhar antes? É, os dois tem que cozinhar antes, é. Ah, tem que amolecer antes, igual a casca da laranja, né? Uhum. Chico, isso aqui, ó, eu disse assim, eu vou fazer o doce pra eu guardar. Que nada, antes de um mês eu já como tudo. Ah, vai. Isso eu é como muito pouquinho. Tudo, menino. Você, como é? Você vai dar pros outros também? Não, eu não dou, eu como tudo. Esse aí eu você não dá? Eu já fiz assim uma panelona e eu comi de manhã, de noite, sabe assim? Eu não dou nem pro povo experimentar porque é muito difícil. Então isso aí eu não vou poder levar pra casa? Não, isso daqui pode. Eu posso. Mas você pode. Mas do povo você esconde. O povo da rua não, o povo da rua eu escondo. O povo da rua você dá doce de laranja, de mamão, né? De laranja, de mamão. Mas tá certo, porque esse aí só tem uma época não, do ano, só né? Só tem uma época do ano e o povo nem coisa. Esse aí eu quero levar só pra minha mãe um pouquinho. Nem porque ela deu as garrafas. Nossa. Então, Alexandre, isso aqui é pro doce. Esse aqui é pro doce, esse daqui é pra bala. E esse aqui é pra bala que tá feio, né? Que tá feio. Que vai né? moer mesmo. Agora eu tô entendendo. Entendeu? Os dois vai ferver. Os dois vai cozinhar. Ah, cozinhar. Vai ferver, cozinhar. Cozinha muito tempo, não? Cozinha, porque ela tem que ficar apuradinha.
Tem que ficar mole mesmo. É. O da bala mais ainda, né? O da bala. Não, o da bala não vai ser muito cozinhado. Assim que, eu ver que ele tá bom, eu vou. Já moe ele. Eu já moio ele. E o do doce fica inteirinho esses pedaços, então. É, o do doce fica inteirinho. Ele é firme, né? O genipapo é firme. O genipapo é. Alexandre, nesse doce, com essas tirinhas, é em caldo ou é cristalizado? Como não. É? Em calda? Não, pode tirar ele e passar açúcar. Ah, é? É. Ah, tá. Então não é na calda que você vai fazer? É, não. Se quiser, pode deixar na calda. Mas se não, pode passar açúcar nele. Tá. Ele fica uma delícia. Igual a bala, assim, com açúcar. Ele mistura ele com açúcar. Mas, na verdade, era pra pôr no sol pra secar. Mas como esse dia tá sem sol, e não vai dar tempo, né, secar. Ah, você ele botava no sol? Colocava então. No sol. Uhum. Com as tirinhas assim. Tudo parecendo. Você já viu um docinho de banana que tem? Já vi. Então, aquele docinho. As tirinhas, é. Uhum. Olha que chique. Esse daqui já vai dar. Eu vou pôr aqui pra cozinhar. Tá certo. Esse aí é pra bala, né? É, esse daqui é da bala. Ó, tá vendo? Coloquei, mas eu vou colocar açúcar ali também, viu? Sim. Um tanto de açúcar. Depois eu ponho mais. E água e açúcar. O doce de genipapo. Rodomiro, você vai sair na filmagem? Não vai. Não. Ah, tá. Não. Só pra pontinha da barriga dele. Só a pontinha da barriga. Não sabe quem. Deixa eu sair daqui. Eu tô mais parecendo uma barata tonta. É muita coisa ao mesmo tempo. Não. Deixa eu achar aqui. Teve gente que perguntou, e o armário da Alexandrina? Ah, viva! Já tem um novo, não? Que? Eu falei, não. Tá aqueles feinhos mesmo. É aqueles feinhos. Não vai ter aqui nessa casa, não vai ter. Não vai dar tempo, né? Não, não vai. Se Deus quiser, não vai dar tempo. Vai sair antes. Se Deus quiser. Esse aí é pro doce agora. Aqui é pro doce. Só que vai cozinhar sem açúcar esse agora. Não, com açúcar. Ah, já cozinha com açúcar também? Também. Olha, parecendo um bocado de palitinho. Parece batata frita, né? É. Agora eu vou pôr açúcar. Você doeu? Cheiro bom. Nossa, esse é... Depois se não der o açúcar, eu ponho mais. Essa endossa é piedade. Isso aí, quando é que você vai saber que tá bom esse da bala? Ele fica vermelhinho. Ah, ele fica vermelho. Ele vai mudando de cor. Ah. E o doce também, e né? O doce também. Todos eles vão mudando de cor. Você acredita que eu vou ter que trocar de panela de novo? De novo? Ali? É. Aquela lá tá pequena também? É. Eita. Olha o armário. Qual que você quer? O de cima? Aquela lá em cima. Vamos pegar de novo. Não vai filmar. Já filmei de novo, Alexandre. Ai, que horror. Oh, meu Deus do céu. O povo tem que saber a verdade. Quando eu for... Não adianta esconder. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Olha aqui a loucura. Loucura, loucura. Deu? Você vai filmar? Já tô filmando aqui, já. Atrapalhada. Olha! Troca-troca de panela. Troca-troca. É que eu achei que era muito pouco, mas rendeu, menino. Olha. É. Tá vendo que ele já tá mudando de cor, Chico? É mesmo, ele já tá começando. O doce de pera também fica meio vermelho assim, não fica? Doce... Eu nunca fiz doce de pera. Fica, o doce de pera, aquela pera dura. Sei. Ele fica meio vermelhado também. Eu faço de pêssego, de carambola. De carambola? De carambola. Esse é uma delícia. Você nunca comeu? Não. Nossa, é uma delícia. De carambola. E não. Ele fica lindo. Fica aquelas estrelinhas? Fica as estrelinhas e vermelhinho. Ah, tá. Nossa, é lindo de carambola. Esse aí já tá ficando vermelho. Esse daqui mesmo. Já tá ficando vermelhinho. Já dá vou pra ter ver. Que pôr mais água. Mais água. É, mais água. Tá vermelho mesmo. É, eu tô falando, ele vai ficar todo vermelho. Mas ele, depois ele mantém essa cor vermelha? Ele mantém essa cor vermelha. Ah. Olha o cheiro. Eu e o licor, ele fica vermelho também? Não fica, não. Parece que ele fica não, escuro, ele né? Não, ele fica escuro. É. É. Com o tempo, né? Com o tempo ele vai ficando escuro. Mas os meus não dá tempo nem não ficar dá tempo. Escuro.
Porque você gosta pouco dele. Eu gosto pouco dele. É. Olha. Ah, tá. Tô filmando já. Ele tá bem vermelho, né? Tá. Viu? A cor dele é assim. Então aí você tá tirando pra deixar esfriar. Eu tô tirando pra esfriar, pra eu vou... coisar pra fazer a barba. E essa água que sobrou aí, você vai usar? Eu vou pôr ali. Vai botar no outro de calda, né? No outro de calda, é. Que o outro de calda também, se quiser deixar na calda, deixa. Senão, pode passar no açúcar. Passar no açúcar. Mas aí, pra passar no açúcar, tinha que botar no sol antes, né? Não, tem que... deixa assim, ó. E deixa esfriar. Secar, deixa esfriar. É, e passa no açúcar. E passa no açúcar. É, depois que você põe no sol. Ah, é depois do açúcar que põe no sol. É depois que você põe no sol, é. É lógico, senão nem gruda, né? É. Olha, vamos pôr aqui. Olha a calda. Certo. Vendo? Isso, pode jogar. Não perde nada, né? Nada. Não pode, porque é muito difícil. E essa baleta de chupar, depois como que é? Você embrulha ela? Você... Ah, se tivesse o papel, aquele papel manteiga, mas não. Ah, não pensando tivesse... nisso, né? Embrulhar no papel manteiga. Embrulhar no papel manteiga. Mas depois pode fazer isso. Mas se não, você deixa onde? Se na não, assadeira deixa mesmo? Assim na assadeira. Mas eu fiz a outro, eu fiz uma vez, não deu nem tempo secar, que eu mesmo comi tudo. Você comeu? Eu como tudo. Deve estar gostoso, hein, Alexandrina? Uhum. Eu quero experimentar. Dá um pouquinho pra mim. Não, mas tá... Tá bom. Eu experimento tudo sozinha. Nossa! Que coisa boa. Mas deixa eu ver. Deixa eu... ver aqui. Aí tem pouquinho de açúcar só, né? É, mas eu vou pôr mais. Sim. Pra fazer a bala. Esse negócio é muito bom. Muito, como muito. Que ninguém faz isso aí mais, né? Porque não sabe. Então, a turma podia plantar mais dessa árvore, é, podia, né? Plantar mais, né? Porque mas esse eu... sabor é um sabor que... Isso aqui, ó. Eu nunca vi esse sabor. Em Feira de Santana que vende muito isso aqui. Essa bala? Uhum. Em Feira de Santana. Em Nova Açores, nesses lugares tudo vende. E ela fica puxa-puxa, mas é puxa, caríssimo. Não? É caro. É caro. A bala fica puxa-puxa ou não? Se depende do açúcar. Depende que você do tanto de açúcar. E olha aqui. Menino, vai dar muito. Tá vendo? Nossa, viva São Benedito! São Benedito! São Benedito! Fez render! Você já viu a história de São Benedito? Eu já vi, mas qual que é a sua? Conte a sua aí pra nós. A minha é que Nossa Senhora fala. Uma mulher largava o marido e ia pra igreja fazer. Pedir para São Benedito trazer o marido dela de volta. Aí Nossa Senhora, de junto de São Benedito, disse que Nossa Senhora respondia, a mulher ficava lá: Nossa Senhora de grande louvor, me dai meu marido que Rita tomou. E São Benedito de junto. Assim, São Benedito de um lado, Nossa Senhora do outro. Daí ela ficava lá todo dia na igreja: Nossa Senhora de grande louvor, me dai meu marido que Rita tomou. Ele respondia assim: se ela tomou, tomou muito bem. Foi do gosto dele e do meu também. Aí disse que a mulher se zangou com São Benedito. É. Achou que ele que estava falando, falou assim: eu estou falando com tu, nego descarado. Estou falando com Nossa Senhora, que é a mulher que nem eu, sabe de minhas precisões. Isso é bom, hein? Essa eu não conhecia, não. Alexandrina, bala pra mim nesse ponto já tá boa, sabia? Nossa, que já tá gostoso isso. Não, mas ela não tá. Aí não tá boa, não. Que bonita cor, hein? Nossa, é.
Ó, o doce de banana fica dessa cor. Eu tava lembrando dele agora. O doce de banana. Fica dessa cor. Que a gente tem que fazer ainda também. Tem que fazer pra dar receita pro povo. Alexandrina, se for fazer tudo que nós estamos planejando... Nossa, mãe do céu. Não sei se vai caber nessa vida, não. Não, na vida, cara. Agora no bolso. No bolso? Olha, tem que estar soltando da panela, viu? Tem que estar soltando. É. Você botou bem açúcar aí, né? Bem açúcar mesmo. Mais de quilo aí. Nossa. Mais de um quilo, né? Mais de um quilo, eu acho. Mas ele já começou a soltar, não? Já tá, olha, tá vendo? Ele tá unindo. Aí, ó. E aí, pra enrolar, tem que esperar esfriar, né? É. Senão queima a mão. Nossa, queima feio. Mas eu vou pôr naquela assadeira. Aí ele abre, né? Daí eu abro ele. E ela fica durinha, Alexandre? Ela fica durinha. As minhas não ficam durinhas porque eu já como tudo. Não dá tempo pra ficar durinha. Parece aqueles cajuzinhos, né? É. Isso aí vende na feira lá, assim, desse jeito? Em Nova Açores, sim. Nova Açores. Em Nova Açores. Sequinho do sol. Ele chega, fica durinho. Ah, ele fica duro. Durinho, durinho do sol. E aí não estraga, né? Porque... Não, não estraga. Eles põem em uma caixinha de... De madeira. Uma caixinha de madeira. Ou então, na folha da banana. Na folha da banana. Uhum. Claro. Olha, tá lindo, hein? Agora é experimentar. Agora vai experimentar. Você não vai experimentar, você? Experimenta aí, ver se ficou bom. Peraí. Eu quero que você dê o seu palpite. Eu vou... Tá bom? Tá que nem na Bahia? Tá muito gostoso. Tá gostoso, né? Muito. É uma tentação. E eu acho que ele, se ficar seco do sol, vai ficar mais Nossa, gostoso. Vai ficar ainda. Mais gostoso. Mas. Olha lá. Pelo menos no meu não dá tempo de secar. No sol. Então? Não, esse daí é pouquinho. Não, mas eu vou experimentar isso aqui primeiro. Então, eu vou experimentar primeiro sem o açúcar, sem o açúcar cristalizado. Uhum. Não tem comparação com nada que eu comi já. É bom. É bom e é bom. Quem não comeu nunca dá pra saber o que é. Tem que comer pra saber. Doce de jenipapo. Ele parece aquelas casquinhas de laranja, mas no gosto... Ó, você sabe que eu como pouco, né? É, é. Tô comendo dois. Agora experimente o outro. Passado no açúcar. Gente, olha. Agora, porque a Alexandrina tá me pedindo, eu vou experimentar passado no açúcar. Olha. Vou tirar um pouquinho do açúcar. Ah! Olha, nossa, é, é bom igual, só que tem aquele o tchan do açúcar. Gente, é muito gostoso. Alexandrina, obrigado por você ter feito isso. Uh-huh. Senão eu nunca ia saber. Nossa, ia ter que ir pra Bahia pra experimentar isso. Não, né? Experimenta aqui mesmo que a baiana tá fazendo. Obrigado. Coisa boa, gente. Agora vamos ver a bala. Agora é a bala. Agora vamos ver a bala. Que eu comendo. Tá morninha ainda. Tá, mas acho que a minha mão aguenta. Não, mas não é o calor que vai ser ruim. Eu acho que não vai dar consistência pra você enrolar. Não, eu vou tentar passar no açúcar. Ah, porque a bala é com açúcar também por fora? Uhum. Ah, a bala tem açúcar fora. Tem açúcar por fora. Mas então deve ser bem parecida com o doce. É bem parecido com o doce. Mas só que ela é molhinha, né? É. Gente, eu pensei que eu não ia levar pra casa isso, mas agora fiquei com vontade, viu? Leve. Porque é gostoso. É muito gostoso. Você sabe uma coisa que eu comi na Tailândia, lá um país do outro lado do mundo, Alexandrina? Tamarindo. Doce de tamarindo. Tamarindo, é. É parecido com isso. Parecido, é. É. Doce de tamarindo. E o doce de tamarindo que eu comi tinha pimenta. Uhum. Sabe essas pimentas fortes assim? Era doce com pimenta, é.
No primeiro dia que eu comi, eu falei assim, nossa, joguei o dinheiro fora. Mas depois, pimenta, voltei lá pra comprar. É tão gostoso. Aqui eu não acho tamarindo. É, não acha fácil. Sabe, se eu acho, É caro, três tamarindos, caríssimo. Caro pra caramba. Caro. Vai? Ah, então fica uns rolinhos assim. É, rolinho. Isso aí que você chama de bala, então? É, que lá na Bahia. Ah, tá. Pode fazer ela redondinha também. Pode fazer redonda. É. Isso eu não preciso experimentar, senão vou sair daqui de fogo, viu? Porque parece que tem álcool mesmo. Não, mas não parece que tem aqui álcool. Aqui você põe no sol, ela fica durinha. Quando fica durinho, deve ficar outro sabor. Nossa, fica outro sabor. Também pode fazer redondinho. Se botar na geladeira, acho que seca também, né? Seca como assim? Ah, porque a geladeira te chupa a água, né, das coisas. Mas tira o gosto. Tira o sabor, né? É verdade. Tira esse sabor. Tem coisa... Tem comida que não pode pôr na geladeira. Uhum. Entendeu? Porque tira o sabor. É, eu acho que tudo que é fresco é mais gostoso, né? É. Olha. Redondinho. Mas então é isso, gente. Nossa, isso aqui, ó. Na Bahia vende muito. Alexandrina, acho que eu não preciso nem experimentar isso aí, viu? Experimenta. Vou experimentar um, então. Elas fazem uma sujeirinha na mão. Eu vou comer um, ó. Coma. Vou pegar uma. Nossa, mas eu gosto. Ih, vai dar muita. Olha. Sequinha do sol. Ela é uma delícia, porque tá quente. Tá uma delícia. Mas é uma delícia. Mas ela fria e sequinha do sol, isso durinha assim do sol. É outro sabor, né? É outro sabor. Na Bahia eles fazem muito pra vender. Aqui não, eu tô fazendo pra dar. Alexandre, qual que é a próxima aventura nossa? Pudim de tapioca? Pudim de tapioca. Sábado. Sábado? Sábado. Se tudo der certo, então estarei aqui de volta. Se Deus quiser, né? Ah, vai dar, né? Então obrigado, mamãe Alexandrina. De nada. Não, mas você não vai esperar enrolar? Você já tá indo embora? Não. Ah, isso tá. Aí você fica pra você. Me dá só esse aqui, tá bom já. Não precisa de tudo. Não, deixa eu fazer umas balinhas. Tá bom. Você levar umas balinhas? Vou dar pra minha mãe, ela vai adorar. Já passo lá na casa dela e já entrego. Então, aí eu vou pôr esse daqui. Legal. E tá bom, chega. Eu quero doce sem nada. Às vezes você dá pra Adriana, dá pra sua mãe. Leva o negócio, cara. Sábado, daí você leva mais. Tá bom. Olha como que ela quer fazer. Viu? Ela colocava um pouquinho de açúcar embaixo. Colocava um pouquinho embaixo pra... É, pra ela não grudar. Na embalagem, né? Aham. Ó, na verdade, se tivesse o papel manteiga... Já servia. Já servia, porque ela enrolava no papel manteiga. Então... Mas depois que secasse, não era agora. Era depois que secasse. Ah, depois que secasse no sol. Depois que secasse no sol, ela enrolava. É. Olha que lindo. Tá lindo, nossa. Olha. Isso aí parece uma coisa chique, nossa, né? Nossa, mãe do céu. Mas não pode de manteiga. Não pode o quê? Não pode de manteiga, não, né? Não, mas não dá pra ver que é de manteiga. Não dá pra ver, não? Não, não. O rótulo tá pro lado de lá. Ah, tá. Tá ótimo assim.